A Ju fica linda de chapéu. Daqui a pouco ela chega aí. Eu acho que ela vai vir com o chapéuzão dela. Ah, eu, antes de cantar mais, eu queria fazer uma pergunta aqui pra vocês. É, pra vocês não. Pra mim. Qual que é o diferencial, assim, de vocês, a dupla? Diferencial de vocês, o que vocês acham, assim? Diferencial? É difícil, porque, assim, nesse ramo, assim, a gente pega o que o público quer, né? É. Então, eu acho que a gente acaba levando muito no pé da letra. O diferencial nosso, que eu acho, é a falta de ensaio, que a gente não ensaia muito. E o bom nosso é que a gente se entende pelo olhar, né? Ah. Então ela pega a música na casa dela, pega na minha casa, a gente chega no bar e a gente toca. Ai, nossa. Então, aí... E sempre dá certo, né? Aí a gente ainda acaba inventando bastante coisa na música, às vezes, primeira vez, segunda vez. É, tá bom que não fica muito bom na primeira e na segunda vez, né? Mas na terceira vez já fica bem melhor. Mas eu acho que é um diferencial, assim, legal até. Porque sim, a gente acaba que dando certo. Tipo, se não der pra gente ensaiar em 2, 3 meses, a gente consegue acompanhar o ritmo das músicas bem atualizadas. Sim, porque assim, por mais que o público tá te vendo, mas eu não quero saber se você ensaiou, se nossa, você... às vezes eles pedem algumas músicas que, tipo, a gente tem um repertório meio atualizado, bem atualizado, pra falar a verdade. É, o nosso também. Mas às vezes, tem música que saiu ontem, velho. Aí o cara já pede hoje. Verdade. Aí não dá pra cantar, né? Às vezes é assim um pedacinho, a Ju sabe outro pedacinho, mas não dá pra encaixar. Agora quando ela sabe metade, sem metade, ela fala, não, eu sei tocar o violão, sabe cantar sem, então a gente vai e mete bronca, né? Mas às vezes não dá mesmo. E o legal é que vocês devem se sentir bem, porque assim, pô, a gente não ensaia, mas a gente faz sim, bem na hora. Chega na hora, então isso já dá um... Vocês moram muito longe? Uma da outra? É. Acho que dá uns 45 minutos, 50... Depende de como a pessoa anda. Eu ando a milhão, né? Então eu chego um pouquinho mais rápido. Mas acho que de distância dá mais ou menos 45 minutos. Ela mora na Penha, eu moro na Zona Norte. Mas não é tão longe assim, né? Não. Mas antes a gente morava mais perto, né? A gente morava em Guarulhos quando a gente se conheceu. Aí a gente foi pros lados, mas a gente ainda tá meio perto. Bom, gente, a gente vai continuar fazendo as perguntas aqui pra Letícia. Provavelmente quando a Juliana chegar, que ela já tá chegando, que eu o acho que ela tá. Ela tá no. Dela, pode ficar aí. Que ela tá no trânsito, né? Vocês vão chegar, vocês já vão cantar pra gente, né? Opa! Porque já tô fazendo todas as perguntas agora. Cadê aqui? Qual é a relação de vocês com os fãs? Bom, a gente tem uma galerinha que acompanha a gente, legal, assim. Inclusive aqui com o Bica mesmo. A gente tem uma galerinha nossa que dá umas 20 ou 30 pessoas, nossa mesmo. Grupo nosso, não digo mais que são fãs, que é nossos amigos mesmo. Pode ficar, viu? Ah, isso foi muito chato, viu? Nossa, pedindo pra devolver o chapéu, mas não. Vocês estão pedindo pra devolver o chapéu pra ela. É, combinou mais com ela. Com você, mas é que... Não, é combinado. Encaixou na sua cabeça, né? Encaixou. Eu tenho um sério problema com o chapéu, porque esse chapéu, a numeração deles é tudo diferente, né? O da Ju mesmo, na cabeça dela, fica certo. Na minha foi folgada, né? E esse não serve na cabeça dela. Então é um negócio bem estranho, chapéu, né? Tudo bem. Então pedindo pra mim devolver o chapéu, vou devolver. Provavelmente não fiquei tão bem assim com o chapéu, mas não tem problema. Vai ser no capacete, tô brincando. Vamos devolver o chapéu. Eu achei que ficou legal. Agora eu não entendi. É pra eu usar o chapéu? É. Produção acabou de falar que recebeu mensagem. Acho que ela sente mais à vontade com o boné. Não, mas eu vou pôr o chapéu. Mas você sente mais à vontade com o chapéu ou com o boné? Eu amassa todo o meu cabelo. Eu uso muito o chapéu. O chapéu não, o boné. Se deixar, eu até durmo às vezes de boné, né? Alguém tem que tirar da minha cabeça. Mas eu uso bastante chapéu também quando vou pro shows, tá? Então a gente acaba acostumando, né? Legal, então nós estamos já em clima de festas, né? Ah, sim, com certeza. Você vai viajar? Vocês vão viajar? Na verdade, a minha família em si não comemora, né? Natal, Ano Novo. Uhum. Mas a gente sempre tá junto, assim, a nossa galera mesmo, sempre junto. Ó, bacana. Opa, obrigada, eu fico feliz, viu? Eu fico feliz. Mas vocês vão fazer show no final de ano agora, dezembro? Então, até chamaram a gente pra fazer um show no interior, mas eu acho que a gente vai acabar ficando aqui, né, com os nossos amigos.
é sempre na casa da Dê, que é a nossa assessora, né, a Denise. Uhum. É, ela faz, né, festa, então a gente acaba se encontrando tudo lá. Eu fico lá em casa um pouquinho, a gente vai, depois que, né, tem a virada dos fogos lá e tudo mais, aí a gente vai cada num lugar, a gente passa uns 5 minutos, uhum, né? Aí a gente acho que vai pra lá, final de ano, ficar com a, sim, galera lá. Que legal, se você quiser fazer a propaganda do próximo show de vocês, pode falar um lugar, se você lembra. Eu acho que eu não lembro o endereço, mas quinta-feira a gente tá na Padaria Boulevard, que fica na Vila Formosa. Sexta-feira a gente tá no Potiguar, no restaurante, onde a gente é fixo, Potiguar, né? Sim. Quase 2 anos. Inclusive, dia 21, se vocês quiserem, vocês estão convidados a fazer uma participação lá com a gente. Dia 21 a gente chamou uma galera aqui de Guarulhos, então vai estar, não sei se vocês conhecem todos os nomes, mas Emerson Abdala, Jéssica Marcelli, a Camila Oliveira, a Alessandra Araújo. Sim, sim. Vai estar uma galera lá, então a gente reuniu todo o pessoal para fazer uma brincadeira de final de ano. Então a gente vai, cada um vai cantar umas 3 músicas, 5 músicas, a gente vai fazer um esqueminha legal, se vocês quiserem, vocês estão convidados. Muito obrigada. E vai ser lá no Potiguar, dia 21. Muito obrigada pelo convite. Mas dia 20 já a gente viaja, domingo agora, né? Dia 18. Nossa, já? É, que daí a gente vai fazer, né, a gente lá em Rondônia, a gente entrega presente para as crianças carentes. Nossa, bacana esses trabalhos. E aí a minha tia tá lá e já aproveitou, já fechou o show pra gente, né? Dia 22, né? Pra que é melhor, né? Aí a gente já tá lá, vamos ver se a gente já consegue fazer algumas coisinhas já pra aquele lado, né? Com certeza. Mas é. E aí sábado a gente tá no Village Deck e depois no Adega Original e domingão no Santiago, que fica também na Vila Formosa. O Adega fica ali próximo do Tucuruvi, Adega Original. E é isso aí. Pra quem quiser ir também, dia 21 você tá convidado, viu? Vai ter uma baita de uma festa lá no Potiguar. Vem com bica. Legal. Que hora que vocês vão entrar no Adega? No Adega a gente vai pegar o segundo horário, a partir das 2 horas. Das 2 horas da manhã? Isso. Caraca, é tarde, hein? É, deixa o primeiro horário a gente faz no Village e depois lá. Oi, produção. Oi. Ah, sim. Ah, sim, entendi. Nós vamos mandar aqui um abraço e um beijão pro Ronaldo, nosso amigo, que eu já tava esquecendo, hein, gente? Eu já estava esquecendo. Pode esquecer não, a produção viu, acabou daí de me lembrar, viu? É, mas é isso aí, vamos cantar. Daqui a pouco a Juliana já chega aí, já. Eu nem sei se ela tá perdida, posso olhar aqui? Pode. Vou mandar mensagem pra Juliana. Às vezes ela tá perdida, ela me pergunta e... É, às vezes ela tá mandando mensagem aqui, né? Eu a gente nem sei. Tá vendo, né? Tá, eu já tá tô na entrevista. Tão empolgada aqui. Ah, tá vendo? Já acertei aqui, que tem um ler aqui. Ah, mandou. Ih, é áudio. Nossa. Terrível. Pode ser, vamos lá. Simbora assim, ó. Ela não quis me namorar, perdeu. Como eu tô bem solteira, agora quem não quer sou eu. Cheio de mulher na minha volta, meu Deus. Uma amiga dela veio e me reconheceu. Sei que sou gostoso, pode conferir, meu bem. Eu já peguei sua amiga, mas quero você também. Dei pra todo mundo, não precisa preocupar. Minha casa tá sozinha aqui, hoje não vai prestar. Pra Roma, céu, pra balada é disponível. Hoje eu tô terrível, hoje eu tô terrível. Pra Roma, céu, pra balada é disponível. Hoje eu tô terrível. Cheio de mulher na minha volta, meu Deus. Uma amiga dela veio e me reconheceu. Sei que sou gostoso, pode conferir, meu bem. Eu já peguei sua amiga, mas quero você também. Dei pra todo mundo, não precisa preocupar. Minha casa tá sozinha aqui, hoje não vai prestar. Pra Roma, céu, pra balada é disponível. Hoje eu tô terrível, hoje eu tô terrível. Pra Roma, céu, pra balada é disponível. Hoje eu tô terrível. Hoje eu tô terrível. Simbora assim, ó. Arrocha, arrocha. Vambora, arrocha. Pra Roma, céu, pra balada é disponível. Hoje eu tô terrível, hoje eu tô terrível.
Nossa, a pista não arregaça, mano. Tem que estar tá terrível, demais, né? Né? Eu faço umas 3 pestanas, já era meu dedo. Vem aqui, às vezes você se incomoda com muita, assim, exposição? É, falar a verdade, eu, assim, o público que a gente tá acostumado a lidar mesmo, acaba gostando muito da gente, né, quando Sim. a gente tá cantando, então acho que a gente acaba lidando muito bem com esse público. Então, acaba não fazendo muita diferença, assim, vamos supor, a pessoa chegar e falar alguma coisa e eu, ai, não gostei disso. Muito pelo Sim, contrário, sabe? É o público sertanejo. É, né? Então, muito pelo contrário. Acho que nos lugares que a gente vai, que o pessoal fala assim, ah, vai ter sertanejo, eles já vão pra escutar sertanejo. É. Às vezes tem um ou outro, né, que fica meio incomodado, que quer escutar MPB, alguma coisa. Às vezes a gente ainda tenta mandar pra agradar o público, né? Mas é o público que vem mesmo pra gente, mesmo eles deixam a gente bem à vontade. Bem à vontade mesmo. Que é o público do sertanejo, né? Sim. Eu acho assim, às vezes você... É que nem, tipo, vai uma galera que canta rock. O público do sertanejo, eu acho que não vai se interessar. Eu me interessaria, porque eu gosto...